Olá, meu nome é Raquel, sou psicopedagoga, mãe do Ian e da Mel, do IG Atividades para Brincar. Que tal aproveitar esse momento para divertir e interagir com as nossas crianças? Vou deixar aqui então algumas sugestões de atividades para fazer. Cachorro comendo. Cadê? Olha o Olaf comendo. Ai, come. Tá gostosa essas bolinhas de sabão? E o cachorro, o meu não vai comer? Só o Olaf? Nossa senhora, vai ficar comilão. Ah.